Um dia que eu pego. Não é esse aqui, não é streamers. O dashboard tá aqui. Não. Vou olhar aqui de novo no Face. A luz trará a vitória. No Streamlabs? Não, Streamlabs aqui não. Não, isso aqui é bom. Tiro tudo. Doidou, cara. Meu sol se foi. Matador, hein? Aí eu vou surpreender ele com isso. Ele vai baixar o bichinho e tenta trocar. Olha. Tá bom. Boa, boa, boa. Talvez ele troque, galera. Aí o comedor de dragão vai arrebentar ele. Diga o que quer. Não tem nem o que discutir, ó. Insetos intrometidos. Tem nem o que discutir. É eu, hein? Ok. Aí, ó, barreirou. Nossa, o que o cara tem na mão é muito ruim. Ih, galera, tá começando a complicar minha vida, hein? Começando a complicar minha vida. Depois eu acerto a questão do loot, prometo. Desculpa. Desculpa quem mandou o loot aí, mas eu vou acertar isso aí. Não pode ficar assim não. Tá. Tá, eles vão matar ali, né? Se ele vier aí, não perde nenhum. Ótimo espetáculo hoje, pessoal. Tá. Sangue será derramado.
Tá bom. Tá bom, tem que estar vivo. Você veio na hora, hein? Unidade, precisão, perfeição. Eu sinto os seus forços. Primitivo. Mas ele matou todo mundo. Não entendi. Foi vontade? Não sei se foi vontade. Tá. Você não mata um pouco sua cara. Bem, negócio para matar todo mundo. Miséria. Tiro e queda. Que partida é essa, meu amigo? Tá, foi na face. Ok.
Ok, ok, ok. Não se meta com a família. Ai. Se ele comprar, é desespero. Isso aí, desespero. Ganhou? Não. Bosta. Venham, meus passarinhos. Tá, dependendo do que for o cato, né? Só eu e o senhor Cato. Em nome da luz. Tá. Vou fazer você mudar de ideia. Que isso? Estou quase sem carro. O cara não morre, é uma barata. Aê, caramba. Cara, mão barata. Você tá maluco? A luz trará a vitória. Vou tentar, hein? Ai. Meu Deus, meu mouse tá lento, o que é que houve? Não apertei nada aqui. Meu mouse ficou lentaço. O que é que houve com o meu mouse? Vou aumentar a velocidade aqui, mas... Acesso negado. É, complicou minha vida já, né? Ia ser moleza e tal, ia matar todo mundo. Ó, meu mouse, sacaneando. Ó, meu mouse. Tá, ele pode bater, trocar. Pode. Ah, pra comprar uma carta, vale muito a pena. Vale não, galera. Eu vou dar outra carta pra ele, não. Não me faça rir.
Nossa, se tiver o bicho de roubar, hein? Nossa, pede mais, garoto. Pede mais. Pede mais. Tá bom. Agora eu tiro tudo que você tem na mesa aí. Ok. Como é que é esse aqui que tá? Nem a neve, nem a chuva, sai nem à frente. Vamos lá. Ok, bichinho do eco, tá bom. Tem que botar o bichinho do eco agora, né? Venha dançar conforme a minha música. Olá. Tá. Essa comida? Que? Ele é 8, né? É os bichos do eco que ele vai botar agora. Não? Ok. Isso não é fera, não? Aparentemente não. Rapaz. O cara tá batendo, hein? Tá, isso é moleza pra nós. Isso a gente tira aqui, ó. Isso a gente tira aqui. Acho que vale a pena isso. Toma. Uhum. Tava esperando você, meu amigo. Ó, aqui eu bato aqui. Agora eu não sei se eu equipo esse ou não. Acho que vou, né? Não. Tá bom. Ok.
Apodreça no meu pântano. Tá. Venenoso, né? É, dragão, vai, meu filho, vai esperando o quê? Já foi o dragão? Unidade, precisão, perfeição. Ok. Tá bom. Unidade, precisão, perfeição. A gente tem um, tem dois, meu amigo. Irmãos, ouçam meu chamado. Pa-pa-da. Boa até, hein? Grid de guerra. Evoque todos os lacais da sua mão que não... Não, horrível. Evoque dois brotos. Horrível, hein? Dois caírem, quatro outros brotarão. Ah, não. Ok. Uma boa jogada, hein, meu amigo. Quantos cascadas tem? 4 para comprar, eu tenho 7. Ok. Três cartas. Tenha coragem. Uhum. A Mãe Terra está perto. A luz me protege. Só mais duas, né? Rapaz, complicou, hein? Os olhos da Mãe Terra estão sobre nós. Uma só? Estou avisando. Eu sou estável. Finalmente, um adversário. Estou quase sem card.
Rapaz, cadê minhas cartas? Eu tenho quatro, ele tem uma. KR morto. Tá. Não vou precisar. Vai só controlar o jogo. A verdade é que estou quase sem cartas. Que isso, piromonça? Você. Essa foi irada. Essa foi irada. Ai ai, foi irada essa. Foi. Que negócio do loot. Aí, apareceu. Foi você que pediu. A luz trará a vitória. É, não apareceu nada. Aí complica, hein? Boa, garoto. Boa. Boa. Talvez ele jogue uma moeda isso aqui. Eu não preciso de nenhum de vocês. Faz nada. O que se faz? Nada. Vejam como queima. O futuro é agora. Todos têm demônios. Todo mundo tira estranho, bicho. Tô de saco cheio desse bicho já. Malzado, malvadão eu tô. Que isso? Que isso? Pô, sacanagem agora, hein? O que eu faço no turno 6? Nada também, né? Eu vou esperar. Não vou matar um bicho só. Me recuso a matar um bicho. Um estranho oferecerá ajuda a você. Aí, pô. De brincar com fogo? Aí sim, ó.
Aí sim, foi 2-1. Deixa eu entrar, cara! É a minha vez! Cara, a coisa não tá boa. Vou fazer isso aqui. Aqui não tem nada bom. Pô, de novo? Lô, ouça meu clamor. Vamos devorar este mundo. Aí me deu uma chancha. Não me deu uma chancha, eu vou buscar lá. O que isso faz? Ok. Ok, cadê? Gasta essas paradas aí, meu amigo. Gasta. Isso. Ok. Ok. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Não, não vai matar não. Uhum. O negócio é eu ganhando life todinho de volta aí. É isso que eu quero. E aí, Karina, beleza, cara? Cara não, né? Karina, tranquilo. Obrigado aí por assistir a live aí, hein? Eu tô com problema no loot aí, então... Não adianta tá mandando loot porque não tá aparecendo. Oi, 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 oi. Não sei porque meu loot não tá aparecendo. Não sei, acho que eu não usei muito tempo e foi desclassificado. Tem isso?